Salve, salve, galerinha! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Mumu. E estou aqui hoje junto com o nosso amigo Alec, galera. Estamos aí com o Alec. Salve. Está aí, Alexão. Galera, hoje nós vamos fazer um voo diferenciado. Hoje a gente vai fazer um voo sobre a casa do youtuber Cristiano, né? O ML Modding. Ele, né, entrou em contato ali, comentou, ele falou que queria que a gente fizesse um voo panorâmico da cidade dele. E a gente vai fazer o voo aí pela cidade de Guaíba. Cidade de Guaíba, Rio Grande do Sul, galera. Então a gente tá saindo aqui de um aeroporto no interior aqui de Guaíba, né? Vou mostrar aqui pra vocês o aeroporto aqui, tem a BRzinha aqui do lado, a cidade tá lá na frente. E nós vamos decolar o nosso avião. Vou decolar aqui como sempre em primeira pessoa. Vamos acelerar. Vamos tirar o freio Vamos de mão. fazer só de copiloto aqui. Ó, o Matheus tá aqui do meu lado, Matheus. O Alex tá aqui do meu lado, galera. Sentadinho aqui do meu lado. Já vou mostrar ele na câmera externa. Deixa eu dar uma subidinha aqui no nosso avião. E aí, pessoal? E aí, Nineira, seja bem-vindo ao vídeo do Mumu. Opa, é nóis. Nós vamos passar na cidade do Christian, lá na casa do ML Mod. Passou a localização aqui e quer que a gente passe na cidade dele. Bacana. Já não tá decolando. Será que não tem chuva lá pra baixo, tá? Murilo, não tem chuva lá pra casar, sabe? Chuva pro Rio Grande hoje? É. Não sei, vamos ver. Só que acho Vai que que tem. não tá, acho que o tempo local. Deixa eu pôr o tempo local. Coloca lá, vai que uma dessas chega lá, tem uma tempestade. Ó, coloquei tempo real. É, ontem tava chovendo que o Gustavo falou. Vou pôr a câmera externa aqui, galera. Vamos Apresquito. fazer uma curva. Eu Pensei acho que que tá tem bonito. sol, porque aqui em Matinhos não é muito longe do Rio Grande. Se for fazer bem, aqui tá um solão, cara, e tá lindo pra aqueles lados lá. Lavoura bonita. É, ó, a BRzinha lá, um carro passando lá em cima. Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha is type Cessna Skyhawk 2 miles southwest of Sierra India X-ray Echo 600 feet. Request clearance to transition Charlie airspace. Agora, Bruno, não tem gol. Tem que lá. Acelera essa bagaça. É uma pena porque eu fiz um tutorial de voo básico. E a mulher fala tão bonito, cara, português. Cara, fala em português certinho, né? O que é pra fazer, o que não é pra fazer, né? Tá bom aqui, galera. A gente já tá em. Vou dizer, tá em 1.470 nós de altura. Não, pés, né? Peste. Pés de altura. Dá uma olhada aqui no que é essa. Tem um aeroporto aqui embaixo, galera. Tem um outro aeroporto que a gente vai pousar, que é lá na frente. Galera, a cidade fica perto desse rio ali. Na verdade não é um rio, é o braço do mar, né, galera? A hora que eu chegar lá na cidade, galera, se o vídeo não ficar tão longo, eu volto. Vou dar uma cortadinha no vídeo aqui, beleza? Eu já tô de volta. Então, galera, chegamos aí então no braço do mar, né, galera? Deixa eu subir um pouquinho nosso avião aqui. E aqui é a cidade do nosso amigo Christian Guaíba, galera. Rio Grande do Sul. Deixa eu fazer o balão aqui. Aí, tem parear o nosso aviãozinho aqui agora. E o Christian mora aqui nessa vila aqui, galera, que eu tava vendo lá pela localização do GPS, galera. Como é que eu achei aqui, galera? Ele mandou a localização, eu vi que lá atrás tem um trevo, né, galera?
Bem lá tem uma rotatória. Daí eu cheguei naquela rotatória e vim vindo aqui virando asfalto, né, galera, pra gente localizar. E se eu não me engano é aqui, ó, galera. A gente vai passar bem certinho na casa dele, cara. Bem devagarzinho aqui, tentando controlar o nosso avião. Ó, galera, a casa do nosso amigo Christian fica na segunda travessa aqui dessa vila. Aqui, ó. Aqui, ó. Bem aqui, ó, a casa do Christian. Se eu não me engano, fica virando a avenida principal aqui dessa vila. Deixa eu ver, tem uma rua, é aqui, ó. Bem aqui a casa dele, aqui, ó. Deixa eu dar o balão aqui, ó. Se não me engano, é aqui, galera. É. Pelo que eu vi no GPS, é aqui, ó, galera. Tem a avenida principal e tem as casinhas aqui. É uma dessas casas aqui, bem no meio, aqui, ó. Casa do nosso amigo Cristiano ML Mori. Vamos lá, tá pra ele. Ô, sai pra fora lá, dá um tchauzinho. Dá um tchauzinho aí, velho. Vamos subir um pouquinho, vamos lá pro lado do centro agora, galera. E aí nós voltamos aqui na casa dele. Vamos fazer um voo panorâmico, né? Vamos virar o nosso avião aqui. Opa! Ah, achei que o rabo do avião empinado ali. Cara, agora ficou certo. Oh, a ventoinha do processador deve virar o modo turbo, cara. Olha ali, ó, galera. A vila dele, ele vem aqui, ó, pra essa cidade, passa por esse asfalto aqui. E vem aqui, aqui pra gente é o centro. Aqui é uma baía, né, galera? Um marzão aqui. Pelo jeito ali tem um. Parece ser um estágio. Pra gente ser bom. Vamos até ali, parece ser um porto. Isso é um porto. Aqui não é porto aqui, galera. Parece ser um porto, mas acho que não. Aqui tem um negócio de bar. Vamos dar um joinha aqui. Vamos indo devagarzinho. Deixa eu baixar um pouco mais, galera. Esse avião tá muito alto. Ele pega mais detalhes do chão, ele vai atualizando, né? Tá bom aqui, tá ok, tá por aí. O que será que é aqui, Cristiano? Agora você vai dizer pra nós. Tem uma estação tipo de água aqui, galera. Parece um negócio. Parece faz tratamento de água, né? Parece. É. Como é que é aquele processo de tirar o sal da água? Será que é isso? Já consegue fazer isso? Tirar o sal da água? Sim, consegue. Mas não purificar a água, né? Não, eles fazem um esquema lá, consegue separar o sal da água. Daí ela fica água doce, né? Pô, se eles conseguem fazer isso, então nós estamos feitos, não vai acabar mais a água, né? É. E pelo que eu fiquei sabendo, eles não tinham achado um jeito de. Acho que é um pouco caro esse processo. Vamos pôr na câmera interna aqui, galera. Vamos passar pro lado de cá. Vamos dar uma olhada pra fora aqui, galera. Olha que legal essa visão. Eu acho que entra algum produto químico ali pra tirar, né? Isso. A visão de dentro do avião é muito real, né, galera? Parece que tá dentro lá do negócio, parece que tá voando de verdade. Passa horas voando. Passar mais baixinho, indo lá pro lado da casa do Nelly. O que será que é essa construção doida aqui, cara? Vou dar uma freada aqui.
Baixa um pouquinho. Tá sacando pra borrar. Dá uma segurada no nosso avião aqui. Achei o Flap. Rotatória embaixo. Tem um leve morro aqui no meio. Tem um cemitério por aqui, tá vendo? Cidade do pé junto? Tá aí, agora não sei. Vou passar pela casa dele ali, vou voltar para essa vila aqui que eu não passei. Vamos fazer um voo bem bacana aí, mostrando tudo. Olha o negócio das lanchas ali que eu falei. Olha. Aqui é uma lancha ali parada. Um riozinho aqui. Vamos subir um pouquinho esse avião. Vamos pegar ali pro lado da vila. Bem devagarzinho, fazendo um voo panorâmico na cidade aqui. Vamos pegar a rua principal aqui. A rua principal é a, tem a rotatória ali, né? Faz a rotatória e entra aqui, né? Entra aqui e pega esse vinidão. Tá bem em cima agora da casa aqui, se quiser. Tá um rasante da casa dele já. Ó, a casa aqui, você vê aqui, ó, onde eu vou dar rasante. No... Vem aqui, ó. Dá um tchauzinho aí, Cristiano. Casa do nosso amigo ML Mole, galera. Agora a gente vai pegar a veranda ali onde eu falei e dar a nossa última voltinha aqui. Será que hoje o Mumu vai conseguir aterrissar, galera? Ontem o Mumu conseguiu, galera, aterrissar fazendo voo panorâmico na cidade do Fernando FC Gamer. Ele foi lá pra 4. Quase que caí. Fui lá pra. Que é o nome do lugar lá, né? Vou levantar os flaps, pra dar um pouco mais de embalo, né, viu? É, como é que é o nome da cidade lá que eu fui? Esqueci o nome da cidade agora. Cara, é importante, né? É Quarto Centenário. Nome da cidade do Fernando. Passei lá ontem, galera. Ele vai ser lançado hoje pra vocês. Hoje não, vai ser lançado ontem. Pra vocês que esse vídeo aqui eu tô gravando hoje, vai ser lançado amanhã no canal, né? Olha o trevão aqui. Viu o trem aí? Aonde o trem? Eu não vi como eu subi. Do nada ele começa a subir sozinho, né? Você vai aí, você se concentra nas. O que será que é essa miúda construção? Engraçado que ela é uma cidade espalhada, né? Parece que tipo, três cidades, né? Tipo, uma lá, uma aqui, uma aqui, uma ali, ó. Pois é. São os bairros assim bem espalhados, né? Não é uma cidade tipo, que tem uma bolinha, né? O aeroporto que a gente vai é lá onde está escrito 17 Tesla na frente, né?
sei lá. Aqui nessa vila agora. Eu vou virar aqui fazendo o centro de volta. Passando pela cidade inteira, galera. Quem mora aí em Guaíba? É Guaíba, né? Se não me engano. Não tô errando o nome. Quem mora aí em Guaíba aí, manda um salve aí. Deixa um comentário aí qual cidade vocês querem que eu passe fazendo o voo panorâmico. Olha que legal essa região aqui com um areião, né? Um morrão, ó. É isso aí, galera. Agora a gente já voltou naquela estação de água. Nós vamos cruzar o margão aqui pro outro lado lá, senão vai acabar a gasolina acabando. Na verdade não é gasolina, é querosene, né? Vamos pegar a reta aqui agora, passando por cima da estação de volta. E vamos direto lá no aeroporto. Tô dizendo que vai demorar 8 minutos, né? Então, 8.12 m, não sei o que lá. É, acho que é a distância daí que é nós, né? Se eu não me engano, é nós daí. Na aviação. Vai chegar lá perto. Na hora que estiver chegando no aeroporto, galera, eu volto. Beleza? Vou dar mais uma segurada no vídeo, porque é tudo longe, o aviãozinho é bem lento. Eu tentei fazer um voo aí bem bacana aí da cidade aí do nosso amigo Christian, ML Mori, youtuber aí que segue nós, que faz vídeos aí ajudando até o canal e tudo mais. Nós estamos sempre juntos lá com a pesada, jogando junto, fazendo uma baguncinha. Quem não é inscrito lá no canal do ML Mori, aí se inscreve lá, beleza? O link vai estar na descrição aí do vídeo. Eu não vi lá na moral pra ele. Era na moral pra ele. Na moral pra quem? Dá uma moral pra ele. Porque ele dará na moral pra ele. Eu não ouvi você falar nisso, falou bem baixinho. Ajudar o canal do Cristian lá, que ele é vindo aqui também. Ah, sim, sim. Esse é lá um cara gente fina, nossa, muito fina. Ele ficou muito feliz aí, cara, quando eu falei pra ele que ia gravar, né? É boa. Quando eu falei pra ele que ia gravar a cidade dele aqui, até ele me mandou até ver risada quando eu vi a mensagem. Ele falou, sério que você vai fazer mesmo? Que show! Tô ansioso pra ver minha cidade. Como é que tá no jogo e tal? Nunca vi minha cidade. É, galera, eu falei que ia pausar o vídeo. Nossa, olha que engraçado aqui, tá vendo? Cabo tudo espalhado aqui. Cara, eu quero ver o coitado do motoboy pra fazer entrega aqui. Tá vendo essas ruas tudo trançadas aqui? Olha aqui, ó. O que, que é? Arrozeiro aqui? Parece que é. Aí, ó, galera, ele até pediu pra mim mostrar os negócios dos arrozeiros, deve ser aqui, ó. Só pra cuidar, porque eu tô com medo de bater no barranco. Olha, ó, que joia, galera. Ah, não, vou ter que dar um balãozinho aqui pra mostrar. Tem que dar mais de 30 minutos. Deixa eu ver quantos minutos eu já dei do vídeo. Deu 19 minutos, galera. Vai entrar ainda? Não, vai direto. Hã? Eu já ponho a intro junto na hora de gravar ali, já fica mais fácil. O tal de editar perde muito tempo. Há 19 minutos e ainda tô tranquilo com um vídeo desse. Ok,
Quem mora lá e quer ver a cidade vai ter tempo de ver tranquilidade. Ó, galera. Eu não sei dizer, mas pra mim que é plantação arrozeira aqui, galera. De certeza, ah, quase, né? Tá aparecendo realmente, acho que é arroz, sim. Que legal, galera. Ou pode ser que a gente esteja se confundindo com alguma espécie de criação de tanque, mas né? Mas é muito parecida com a arroz, porque ela não parece fundo, né? Uhum. E os desenhos tudo quadradinho pra maquinário, assim, trabalhar, né? Ó, tem um menorzinho aqui, ó. Eu vou até endireitar meu avião aqui, deixa eu levantar a voz do meu. Espera só um pouquinho, só um pouquinho. Deixa eu só deixar o aviãozinho reto aqui. Deixa eu mexer nesse corda. Deixa eu aumentar a voz do Nino, que tá muito baixinha a voz do Nino. Fala aí, Nino. Aí, agora que eu tô ouvindo melhor. O volume do jogo é muito difícil. Pode ser que a voz tá bem baixinha. Quando eu assisto vídeo, eu tô assistindo. Eu tô vendo a tua transmissão. Baixando, né? Eu não vou conseguir nessa distância de tempo. Deixa eu ver, apertar V pra ficar uma fita. Nossa, eu tô bem fora da rota. É, tá fazendo um balão aí. Se eu passar por cima pra ele ver que eu já achei o aeroporto, pra ele dar a rota de pouso. Ontem eu consegui pousar o avião, cara. Vamos ver se hoje eu consigo. Sierra, Sierra Bravo, November. Traffic Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha 1 miles southwest 600 feet inbound to land runway 26. Quer que eu venha daqui, ó. Vai lá então. Vou fechar essa aba aqui agora, porque já deu a rota de pouso. Vamos pegar a rota de pouso, né? Nossa, eu tenho vindo lá. É, pelo que eu vi ali, eu acho que é uma questão de... É uma coisa pra criar peixe ali pela... Camarão, peixe, ostra, porque ali é no litoral, né? E a água é bem. Talvez esteja enganando. Mas eu acho que é. Ah, eu tô na rotação certa de estar ali, mas. Cadê o aeroporto? O aeroporto tá lá. Ah, tô bem perdido. Deixa eu. Liga de volta. É, do Mumu tá barbeiro. Falou. Se danando. Já abri mais a cor, não sei como é que é. As cores não estão fechadas lá. Não. Tudo. Baixa. Ai, eu perdi tudo. Aí, olha aqui. Stop. Aí, meu piloto automático. Desviou o voo. Aí, agora sim. Eu, com o piloto aqui, ajudou. Se não fosse o Alex, tá ali segurando o manche. Nós dois pulemos no manche ali, ponhamos o pé assim no painel e ficamos puxando. Boa, então não vai. Aí tá nós dois ali, ó, lá dentro lá. E aí o Alex lá dentro lá.
Não vira o Nino porque o Nino tá no porta-mala. Ah, tô no style ouvindo um fundo da grota. Tô lá no flap com duas cordinhas, com duas redes ainda ajudando a movimentar o flap. Vai dar boa, cara. Só no embalo aqui do avião. Vou baixar um pouco mais. Carioca! Que nem manteiga, galera. Nossa senhora, até eu fico com adrenalina aqui agora. Você agarrou, né? Você agarrou no banco, né? Você achou que o Mumu não ia conseguir pousar, né? Nossa senhora, mas nós estamos tão apertadinhos ali dentro, cara. Vai. Tá aí, galera. Deixa eu desligar o avião aqui então. Cadê o afogador? Deixa eu pular aqui, ó. Aqui, ó. Aí. Desligamos nosso aviãozinho aqui, galera. Mais um voo, né? Com um pouso de sucesso. O Mumu tá ficando craque. Mas não deu muito boa, cara. Só se fosse de verdade, a primeira batida que eu dei no chão, eu tinha arrancado essas rodinhas de trás, Guinga. Mas deu boa, galera. Tamo tudo aí. Trocar a cueca e a vida que segue. Abraço a todos, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Tchau, turma! Falou, falou!